Puxa fora. Puxa frente. Puxar pra ti. fazer isso, Não sei o que é. Sim, foi a...
Já cagou a pedra toda. Filha da puta do patinho, tá? Essa pedra não sai nada bem. Aí. Ô, dá-lhe peso, porra! Agora põe-te em cima dela e empurras aí, Espera aí que pá. vou-te ajudar aí. Temos que vir de enxada cá outra vez. Vai precisar uma
Não tenho pé, pá. Eu não sei como eu não consigo, não tenho pé. Vem mandar trabalhar. É? Ai! Puta! Porra! Morri!